Olha só, nós estamos aqui na Santa Lola e muitas novidades. Nós selecionamos dois tipos de materiais diferentes para mostrar para vocês. Uma linha super esportiva, que são os slip-ons, mas com um material que parece uma meia, é o... Knit, Val. Knit. Isso aí. Nós estamos aqui com a Mari para falar sobre isso e também começando com uma linha Snake, que é uma linha mais sofisticada, que é um couro navalhado. Isso, isso, Mari? Muito bacana, Val. Ele veio numa linha mais clássica, de salto fino, as flats também, nos tons candy, no branco, no preto, uma linha bem Vamos elaborada. Mostrar aqui, para começar, tem esses saquinhos, que é uma novidade, que vem em quatro cores. Isso, Val. Os tons de candy e os clássicos. Isso aí, é uma mini bolsa, ela tem uma alça longa, o material é o couro, né, todo navalhado, uma bolsa bem diferenciada que a Santa Lola fez. Maravilhoso. Muito bacana. E aí tem o tamanco. Isso, olha com só. Esse salto e a frente quadrada, Val, ela é uma forte tendência do verão que as clientes estão amando. Todas as grandes marcas lançaram. Isso aí, verdade. Aqui, esse já tem no salto. Isso. Salto diferente. O bloco, né? É, mais redondo, né? Isso aí. E aí com esse material. Isso mesmo. E esse aqui vai na mesma proposta dos candies, isso, mas não é navalhado. Isso, fazer uma composição, a bolsinha toda em couro liso. E olha só que escarpão maravilhoso, fechado atrás, as laterais vazadas. Nessas duas cores, um tom de menta e o rosa. Isso mesmo, Val. E aqui nós temos ele na rasteira. Na flat, para quem não gosta muito de salto, para usar no dia a dia, faz a composição com a bolsinha rosa. Maravilhoso. Bacana, e esse aqui é um pitú. Esse é um sapato com o bico folha bem fininho na frente, também é uma proposta de tendência internacional. Ele é uma linha mais clássica, também bem bacana para usar no dia a dia, para quem gosta de salto. E essas bolsas com esse nó, que coisa bonita. Fino, né? Olha super isso. Diferenciado. E ela é estruturada, né? Também, Val. E tem a segunda alça, como quase todas as linhas que temos na loja. Olha que coisa bonita, essa bolsa maravilhosa. Muito bacana. Aqui do lado nós temos outro. Olha só, é um escarpão de salto médio. Esse é muito bom pro dia a dia também. Como se fosse navalhado, o mesmo desenho, isso, mas não é navalhado. Isso mesmo. Olha só, cor super neutra também. E essa bolsinha aqui é uma linha de frasqueira, que eles fizeram uma linha de bolsa bem diferenciada. É uma frasqueira que virou bolsa. Isso, um shape todo diferenciado e também acompanha a segunda. E tem várias cores. Tem várias cores, Val. E essa outra sandália? A sandália toda cheia de tiras, com o salto bloco um pouquinho mais fino na base, né? Olha só que sandália linda também. E essa peça de baixo? Esse é um sapato clássico também, no salto bloco. Bico fino mais curto, uma linha Chanel repaginada. E aqui nós temos três sapatilhas na mesmo material, cores diferentes. Essa sapatilha ela sempre vem na coleção, agora eles mudaram o material em tons neutros, bem fácil de uso diário também. E essa bolsa? A bolsinha, ela é um estilo clutch, mais estruturada na parte de cima e bem molinho o material, com uma alça longa. Já bem toda amassada, né? Isso aí. E tem ela metalizada também, Val, na loja. Coisa bonita. Muito legal. E aqui nós temos isso aqui, que era uma frasqueira e virou bolsa também. Virou bolsa também. Elas estão vindo bem estruturadas também nesse verão as nossas bolsas. E aí tem essa rasteira nessa mesma proposta. Tira com mais larga e tira fina na frente. Bonito isso, hein? Lindo, né? Muito bacana. E aqui nós temos o material... O Knit, que são os nossos tênis extremamente confortáveis. O que é o Knit? Vamos explicar esse material. Ele é um material, Val, um tecido, na verdade, com elastano. É um tecido mais encorpado. Isso mesmo. Por isso ele parece uma meia e a pessoa da mesma não está usando nada. Quando você calça, você tem um conforto extraordinário. Você põe de manhã, fica o dia inteiro com o tênis no pé. Excelente para viagem também. E a gente virou febre, né? Virou Porque febre. Agora a pessoa compra, termina o tênis, ela vem comprar. E tem gente que compra uma cor, depois vem e compra mais duas cores. Olha esse que bacana. Esse modelo aqui é simplesmente maravilhoso. Perfeito, né, Mari? Olha o azul marinho, a mistura do rosa. Muito legal. Muito Luxo bacana. Isso. Esse aqui, daqui, olha que proposta esse parece um maravilhosa. Tricô, né? Um pouco diferente. Olha, olha o isso. Salto, o solado dele bem grosso, né? Com uma cara mais fashionista. Muito legal, nessas duas cores, Val. E esse? Esse daqui também ele veio no cinza. Vamos receber em outras cores. É da linha Lola Sport, o acabamento. Olha, olha só. Você vê, é uma meia mesmo. Isso aí, olha, ele veste. Veste muito bem no pé. Isso. Esse aqui esse, Val, é uma mistura de Knit com neoprene. Que é uma proposta também em questão de conforto sensacional. Muito coisa boa. Bonita. Isso aí. Aí nós temos esse aqui que tem um salto, um solado diferenciado, um pouco mais grosso, mais largo, mas também em questão de conforto é muito bom, da Lola Sport. Essas duas cores aqui virou tendência, né? Porque isso, aqui a gente tem, verdade. Ele parece a mesma coisa, mas não é, né? Ele é um pouco mais discreto. Um pouquinho diferente para aquela cliente que gosta de um calçado bem sucinto, sem muita informação básico, no pé. Básico. Isso aí. E esse do nó aqui eu sei que é um sucesso absurdo isso, também. Isso, esse já virou uma proposta em todas as coleções que a gente tem na loja. Mudam-se as cores, mas ele permanece na coleção. E aquele esse aqui? A linha básica, que também vem em todas as coleções. Temos outras opções de cores no estoque. E o que é esse neon? Esse é bem fashionista, coisa né? Linda, pra arrasar isso. No verão, isso aí, maravilhoso. Val. Bem bacana. Tem azul, cinza
e vermelho também no estoque. Quatro cores. Quatro cores, isso aí. Viu quanta novidade? E como eu disse para vocês, a gente selecionou dois materiais, o Kinity e o couro navalhado. Mas tem diversas peças diferentes chegando todos os dias. Tem uma linha de pedrarias que chegou agora, uma linha de dourado, os crus, os tecidos naturais, as fibras. Tem muita coisa interessante. Todo dia a loja recebe novidades. Fica o nosso convite, passe pela loja e desculpe a comandar no seu dia a dia, bem calçada, bem com bons acessórios, bolsas, cintos e carteiras da Santa Lola, pagando um preço pequenininho.